Mesmo com um acordo de abertura do comércio neste dia da independência do Brasil, 7 de setembro, feriado nacional, a maioria preferiu fechar as portas. Em Pato Branco, apenas alguns empresários resolveram trabalhar na data. Apostando nessa retomada que o comércio está tendo aí, com certeza, e houve esse acordo entre as partes sindicais, a gente está apostando muito nesse dia 7 de setembro. Lojas do varejo que optaram por abrir tiveram um público pequeno durante a manhã desta terça-feira. Esta loja aposta nas condições de pagamento e promoções. Aguardamos o cliente, principalmente acreditando muito na parte da tarde aí. A loja fez promoção especial para chamar o cliente? Promoção especial aí, hoje na loja aqui. Nós estamos com a promoção especial da semana, um prazo legal para o cliente vir até a nossa loja. Os bancos, lotéricas, fechados. Quem tiver contas com vencimento para essa data pode pagar no dia útil seguinte. O atendimento volta ao normal na quarta-feira. Mercados com atendimentos específicos.